estava aqui, me deu aquela vontade de tomar um café com bolinho de chuva. Então resolvi fazer e mostrar para vocês. Vamos fazer junto comigo? Aqui, gente, os meus bolinhos de chuva. Olha que maravilha, olha. Aí, gente, aí meus bolinhos de chuva. Se vocês gostarem, dá um joinha, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E um bom café da tarde para todos nós. Até o próximo, se Deus quiser. Gente, se vocês ouvirem algum barulho, é o vizinho que tá limpando o quintal dele.